Boa noite, estamos aqui em frente ao Tuca, vamos assistir Ensina-me a Viver, eu, Cici Girl e Nina Cash, com Glória Menezes, Antônio Fraga, Fragoso e Fernanda de Freitas. Gente, é tudo! Reestreia no Tuca, já foi sucesso e voltou para São Paulo. E olha, nós drag queens não podemos faltar. E adaptação e direção do meu amigo João Falcão, olha que chique! Nossa, né, Nina agora fazendo teatro, ela tá tão íntima das pessoas, gente, vocês não acreditam nisso. Agora manda um beijo para todo mundo que a gente vai tirar fotos agora. Para vocês. Beijos a todos. E não esqueça, acesse nosso blog, é tudo! www.dragqueeneventos.com, aí é o nosso site, mas de lá você já acessa o nosso blog. Beijo! Gente, já estamos aqui dentro do teatro, maravilhoso. Olha, o espaço filma lá, nosso cinegrafista chiquérrimo, com o Glória Menezes, Fernanda de Freitas e Arlindo. Ensina-me a viver. Olha o release da peça, que é chique. Tudo, a gente. A peça é muito legal, bastante. Nossa amiga agora tá dando aula de teatro, que ela tá no Macunaíma, ela vai estrear lá na próxima das 8. Qual a novela que você vai estrear, Nini? Na minha Viver 2. É tudo, gente, vem assistir. Agora diz que nós vamos chorar. O duro vai ser chorar com essa maquiagem. A hora que a gente terminar a peça, vamos ficar como, amiga? Eu não tô com maquiagem, não tô com nada, vou ficar só com um borrãozinho assim de... Olha, delineador que eu coloquei aqui, mas vem assistir Tuca. Que dias, Eduardo? Que tá sexta, sábado e domingo. Sexta, sábado e domingo. Ensina-me a viver. Nove e meia da noite. Às 9:30 da noite. Vocês vão amar.